me apaixonar outra vez. E o meu viver, Senhor, seja para te agradar. Nada mais vai ocupar meu coração. Tu és o centro da minha vida, és a razão da minha alegria. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas o centro, Senhor, da minha vida. Quero te louvar. Quero te louvar, te engrandecer e proclamar sua vitória em mim. Ser todo teu. Ser todo este lugar, quero este primeiro lugar, Senhor, na nossa vida, na nossa casa, na vida dos nossos filhos, do nosso casamento, da nossa saúde. Tu és o centro, Jesus. Tu és o centro da razão, minha a única razão. És a razão. Não vou tirar os olhos de ti, Jesus. Não vou. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas, Senhor. Quero que sejas o centro, Senhor, da minha vida. Faz o centro, Jesus. Manifesta o teu poder. Manifesta o teu poder, Senhor, na nossa casa, no nosso lar. És a razão da minha. Não quero e não vou tirar os olhos. Não quero tirar os meus olhos de ti. Quero que sejas, Senhor. Quero que sejas o centro, Senhor, da minha vida. Da minha vida. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Deus abençoe você que reza conosco, a Marli. Deus abençoe Marli, um abraço para o Amaral. Colocamos o Ian também, sua família, diante de Jesus. A Marcione Quintão, de Nova Era, rezando conosco. Bom dia, Marcione. A Kelly Dias, Deus abençoe Kelly. A Poli, rezando conosco. Deus abençoe.
a Gabi Bittencourt, Deus abençoe Gabi, o Lio, seus filhos, a Renata Santos, Deus abençoe Renata, a Marcela Cabral, a Geralda de Riperascaba, Deus abençoe, a Fabiana Abreu, rezando conosco, a Cássia, colocamos Cássia, sua vida, sua família, rezamos pela Cidinha Lopes, a Dalila Souza, Eva Nunes, Maria Eva Nunes, a Márcia Pereira, Enita Quaresma, Deus abençoe Enita, a Luciene Alves, o Bruno Tales, Deus abençoe Bruno, Deus abençoe sua vida, seu namoro, a Flávia Gonzaga, a Ana Rita Madeira, o seu Júlio Madeira, Rita e o Tiozinho, Deus abençoe, a Claudinha Macieira, a Lidiane Bicalho, Deus abençoe Lidiane, a Sandra Maria, Deus abençoe Sandra, Kelly Cristina, Deus abençoe Kelly, Deus abençoe sua vida, a Irineia Araújo, rezando conosco, Deus abençoe Irineia, nós colocamos sua vida diante de Deus, a Maria Auxiliadora Martim, Deus abençoe, Cidinha Lopes, Deus abençoe, entregamos toda a intenção, a Maria Auxiliadora Martim, Roseli de Itabira, Deus abençoe Roseli, Deus abençoe sua vida, colocamos suas filhas, Fernanda e Marina, seu marido, diante de Deus, nós colocamos todas as intenções, a Aline Cristina rezando conosco, colocamos seu Paulo, a Luci, a Cristina Caixeta, Deus abençoe Cristina, colocamos sua vida, colocamos o Marcelo, as suas filhas, a Márcia Pereira, Carla Alves rezando conosco, Antônio Rezende, Deus abençoe, colocamos sua vida, sua necessidade diante de Deus, entregamos todas as pessoas que estão enfermas, entregamos as pessoas que precisam de necessidades, a Magda Lemos rezando conosco, a Thaís Emiliano, a Daniela Freitas, Deus abençoe, colocamos a Gisele diante de Deus, colocamos a Fran, a Ditabira, o Samuel, o Alife Fernandes, a Vera Andrade, a Eveline, Deus abençoe, nós colocamos diante do Senhor tudo aquilo que trazemos, a Lidiane Bicalho, e pedimos que o Senhor, com a sua infinita misericórdia, volte o seu olhar para cada um de nós. Senhor, hoje nós queremos entregar, Senhor, tudo aquilo que trazemos. E de modo especial nós entregamos os nossos, Jesus. Aqueles que nós amamos. Aqueles que precisam da Tua graça, da Tua misericórdia. Aqueles pelos quais nós nos dobramos nessa madrugada diante de Ti, Jesus. Aqueles que estão enfermos. Aqueles que não Te buscam. Aqueles que estão longe de Ti, Jesus. Aqueles que fazem parte da nossa vida, Senhor. E que precisam agora que o Senhor os visite, que o Senhor escute, que o Senhor os acolha. Que o Senhor os abençoe, que o Senhor os liberte, Senhor. Senhor, pelos nossos nós nos dobramos. Por aqueles, Senhor, que não Te buscam, por aqueles que são enfermos, tem de misericórdia, Senhor. Aqueles que Tu amas está enfermo, Jesus. Aquele que Tu ama está longe de Ti, Senhor. Aquele que Tu ama está enfrentando uma dificuldade, um desafio. Visita os nossos, Jesus. Aqueles, Senhor, que mais necessitam nesta hora. Aqueles pelos quais nós levantamos, nós trazemos as nossas necessidades. Tem compaixão dos nossos. Visita a nossa família, os nossos filhos, o nosso casamento. Aqueles, Senhor, que nós amamos e que precisam da Tua intervenção, que precisam experimentar o Teu amor. Tem misericórdia, Jesus. Te entregamos, Senhor, todos aqueles que precisam da Tua intervenção. Manifeste o Teu poder, Senhor. Tu és o único, Senhor. Tu és suficiente, Senhor, na nossa vida. Tu és suficiente na vida dos nossos. E nós pedimos, manifeste o Teu poder. Alcança com Tua mão santa, Senhor, cada um daqueles que precisa agora, Jesus, da Tua intervenção. Coloca de pé aquele que caiu. Traz alegria aquele que traz triste. Traz coragem aquele que vive experiências de medo. Traz confiança diante de toda ansiedade. Traz a cura, Senhor, diante de toda enfermidade. Traz a libertação diante de toda opressão, Jesus. Tu és o único, Tu és suficiente. Mesmo que falte tudo, mesmo que falte todos, Tu és suficiente a cada um de nós, Jesus. Mesmo em meio a tempestades, nas grandes
tribulações, o que me resta é te amar. O que me resta, o que me resta é te adorar. Tu és único, Jesus. Mesmo em constantes quedas, mesmo nas angústias, tribulações, na fraqueza e imperfeição, o que me resta é te amar, te adorar, te amar. O que me resta é te adorar. Minha alma necessita, anseio, só o Senhor pode saciar. Pois tu és suficiente, suficiente para mim, Jesus. E o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro, meu Jesus, tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro. E o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro, Jesus. Diz isso pra Jesus, que Ele é suficiente quando falta o amor dos seus, que Ele é suficiente e o teu amor quando você não é compreendido, quando você não é entendido. Ele é suficiente quando tudo te falta, quando as coisas não caminham do modo como você queria. Ele é suficiente quando te falta palavras. Ele é suficiente quando te falta forças. Ele é suficiente quando você se sente tão impotente, tão incapaz, diante de situações que superam a sua condição, diante de situações que muitas vezes têm gerado sofrimento no teu coração, diante das situações de dúvidas, Ele é suficiente. Diante das situações de perdas, Ele é suficiente. Mesmo que falte tudo, que falte todos, Ele não falta na tua vida. Ele é suficiente, o único capaz de te sustentar, de te conduzir. Aquele que não te trai, aquele que não te abandona, aquele que não te rejeita, aquele que te ama, aquele que te acolhe, que te pega nos braços, aquele que te faz se levantar quando dá vontade de jogar tudo para cima, aquele que te dá condição de perseverar, de dar mais um passo, quando você não encontra forças mais para se levantar, aquele que te diz: aguenta firme, não para, não desiste, não desiste. Ele é suficiente quando não temos mais força para seguir. É Ele a nossa força, é Ele o nosso amparo, é Ele o alívio diante das dores físicas, diante dos diagnósticos que não mudam, diante das situações de medo, de ansiedade, de depressão. Tu és suficiente, Senhor, único, suficiente para mim, Senhor. E o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro, meu Jesus, tu és suficiente para mim, Jesus. E o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro. Cantaria la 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 la
Deixa a sua alma glorificar o Senhor, deixa o teu espírito se solte agora. Põe autoridade na sua voz, sem medos. Você se levanta contra o inferno agora. Não seja temeroso agora. Você está num campo de batalha, você entra no campo sobrenatural. É com autoridade diante do Senhor, para que os demônios fujam diante da tua presença, para que os laços armados do inimigo caiam agora diante do Senhor, para que todas as forças espirituais do mal sejam expulsas diante de Jesus. Os demônios não suportam a adoração diante do Senhor. Os demônios não suportam a presença do Senhor. Que onde houver uma realidade espiritual que bate em retirada em nome de Jesus, nós nos levantamos de joelho diante do Senhor pela nossa libertação, pela libertação da nossa família. Nós nos levantamos com autoridade no nome daquele que é o Senhor da nossa vida. Que Ele faça que todas as realidades contrárias sejam dispersas em nome de Jesus, sejam afugentadas em nome de Jesus. Nós ordenamos em nome do Senhor que todo laço, armadilha, cilada do inimigo seja agora expulso diante de nós, seja expulso diante da nossa casa, diante da nossa família, porque conosco está o Senhor. Diante dele sejam dispersos todos os nossos inimigos, e que fujam tudo aquilo que é contrário à vontade e à verdade de Deus, porque conosco está o Senhor. Fugir potências inimigas, venceu o leão da tribo de Judá, o descendente de Davi. Venha a nós, Senhor, a vossa misericórdia, porque em vós nós esperamos. Que se levante São Miguel em nosso favor. Que se levante São Rafael em nosso favor. Que se levante São Gabriel em nosso favor. Que se levante os nossos anjos da guarda em nosso favor. Tu és, Senhor, único e suficiente para cada um de nós. Pois tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro, meu Jesus, tu és suficiente para mim, e o teu amor tudo refaz quando eu te amo, eu te adoro, meu Jesus, tu és. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. São José, valei-me. Valei-me, São José. Ladainha de São Rafael, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai, Criador dos Espíritos Celestes, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, Senhor de todos os anjos, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, vida dos anjos, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, glória dos santos anjos, rogai por nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Rafael, Anjo da Saúde, rogai por nós. São Rafael, um dos sete espíritos que estão sempre diante do trono de Deus, rogai por nós. São Rafael, fiel condutor de Tobias, rogai por nós. São Rafael, que afastais
para longe os espíritos malignos. Rogai por nós. São Rafael, que levai as nossas preces ao trono de Deus. Rogai por nós. São Rafael, auxílio nas tribulações e angústias. Rogai por nós. São Rafael, consolo nas necessidades. Rogai por nós. São Rafael, defensor dos casamentos. Rogai por nós. São Rafael, auxílio nos problemas entre casais. Rogai por nós. São Rafael, protetor das famílias. Rogai por nós. São Rafael, condutor dos filhos e auxílios dos pais. Rogai por nós. São Rafael, anjo de cura e libertação. Rogai por nós. São Rafael, terror dos espíritos infernais. Rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Rafael, anjo de cura, libertação e protetor das famílias. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Eu invoco teu nome, Jesus, eu invoco. Vou invocar o nome poderoso do Senhor. O nome poderoso do Senhor. O nome dele está acima de todo nome. Está acima de todo nome. De todo nome. Seu nome está acima de tudo, dentro da nossa casa, dentro da nossa família. Está acima de todo nome, Emmanuel. Está acima. Está acima. Invoca o nome de Jesus, agora proclama. Proclama sobre a sua casa, sobre os seus filhos, sobre o seu casamento, o nome de Jesus. Vai dizendo, Senhor, eu invoco o teu nome agora sobre a minha casa. Eu invoco o teu nome sobre os meus filhos. Eu invoco o teu nome sobre o meu casamento. Jesus, está acima de todas as coisas. Está, está acima de todo nome. Eu sei. Deus é rival. Seu nome está acima da nossa casa. Está acima da vida dos nossos filhos, da nossa saúde. Está acima da vida dos nossos pais. De todo nome. Está acima dos enfermos. Jesus. E Ele vai fazer. Ele vai. Ele é poderoso e vai fazer. Ele é poderoso e vai fazer. Ele é poderoso na sua vida. Ele é poderoso. Seus sonhos, e vai o seu fazer. Empreendimento. Deus é poderoso e vai fazer infinitamente mais. Olha para Jesus agora. Coloca a sua intenção nesse Deus, São Rafael. Coloca a necessidade agora do seu coração. Pelo que você reza agora, nesta noite, nessa madrugada. Pelo que você se levanta agora diante do Senhor. Coloque a intenção do seu coração de rezarmos esse texto de São Rafael. Se você precisa da cura física, como ele fez com Tobite, suplique agora a intercessão de São Rafael. Se você precisa de uma libertação, como ele fez com Sara, suplique agora a intercessão de São Rafael. A libertação do seu casamento, a libertação dos vícios dentro da sua casa, a libertação de todos os erros na vida dos seus. Se você precisa que o Senhor te conduza, como São Rafael conduziu, mostrou o caminho para Tobias, peça presença, proteção, amparo. Coloca a sua intenção agora.
a necessidade que você traz diante de Deus. Deus é poderoso. Aquilo que te motiva hoje a rezar. Que o Senhor receba pelo ministério dos anjos da guarda que nos acompanham agora. Que seja recolhido todas as nossas intenções. E eu peço em nome de Jesus que todos os anjos da guarda que estão conosco agora receba cada intenção do nosso coração e apresente agora no coração de Jesus. Leve agora ao coração de Jesus. Peço os anjos que estão conosco que vão agora diante de Jesus entregar como São Rafael os nossos sofrimentos, as nossas enfermidades, as nossas necessidades, as situações que precisam do sobrenatural de Deus, as situações que não suportamos mais, as situações que têm gerado sofrimento, as situações que têm gerado humilhação, as situações que têm gerado perdas na nossa vida, as situações que superam as nossas forças, os diagnósticos. Apresenta santos anjos de Deus junto de São Rafael no coração de Jesus, cada intenção, cada necessidade, os problemas de coração, as depressões, os diagnósticos, com problemas neurológicos, a enfermidade de problemas respiratórios, as crises asmáticas, as dores reumáticas, os problemas da tireoide, as veias entupidas, as dores musculares, os desgastes nos ossos, as inflamações, as infecções, as dores na coluna, o casamento que está no limite, os relacionamentos que se perderam, os medos que carregamos. Recebe, Senhor, recebe. Vós sois justos, Senhor, vossos juízos são cheios de equidade, vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor, não olheis os meus pecados, e não guardeis a memória de minhas ofensas, nem da dos meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar os vossos desígnios, mas todo aquele que vos honra. Tenha certeza de que a própria vida, se for provada, será coroada, que depois da tribulação haverá libertação, e se houver sofrimento, haverá acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após a tempestade, mandai a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramai a alegria. Ó Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezamos esse Pai Nosso em honra à Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezamos essas três ave-marias em honra dos nove coros dos anjos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma,
pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma,
pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. São Rafael, arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração de São Rafael Arcanjo. São Rafael Arcanjo, sede o nosso guia na estrada da vida. Defendei-me contra toda espécie de ação do demônio. Pelo poder de Deus, subjugai todos os espíritos impuros. Libertai e afastai de mim, de minha família, toda tentação, infestação, opressão e ação dos anjos decaídos. Alcançai de Deus a cura de toda a enfermidade do corpo e da alma e apresentai diante do trono de Deus as minhas orações. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glorioso Arcanjo São Rafael, celeste mensageiro destinado por Deus para nos servir de guia da peregrinação desta vida, para nos defender contra as ciladas do demônio e para curar as enfermidades de nossa alma e do nosso corpo, nós invocamos vossa poderosa intercessão, seguro de que alcançareis por nós e nossas famílias aquelas graças singulares que dispensastes na Santa Casa de Tobias. Bem sabeis, piedoso arcanjo, que nossa viagem do tempo à eternidade está cercada de perigos e que o demônio, como leão rugindo, persegue-nos para causar profundas feridas em nossas almas, até apagar nela, se for possível, a luz salvadora da fé. Vinde, pois, em nosso auxílio, e dignai ser nosso inseparável companheiro. Dirigi os nossos passos no caminho dos mandamentos divinos, fazendo com que os nossos olhos estejam sempre abertos ao sol da verdade, procurando os remédios mais eficazes para curar e encher de fervor o nosso espírito. Ensinai-nos, ó poderoso arcanjo, a vencer Satanás com as armas poderosas da oração, da vigilância e da mortificação dos nossos sentidos. Consolidai em nossas famílias o reinado da fé, a prática constante da piedade, o espírito de união e o exercício da santa caridade em favor dos pobres e dos nossos queridos mortos, a fim de que eles recebam do céu abundantes bênçãos por mediação vós, como derramou Deus sobre o lar de Tobias. Não nos abandoneis, ó Santo Arcanjo, vigiai sempre ao nosso lado,
para que os nossos passos sejam sustentados por vós. Nosso Senhor Deus Todo-Poderoso, há nos confiado vosso amparo, para que seja o nosso guia neste desterro, nosso consultor nas dúvidas, nosso médico nas enfermidades. Coroai vossa obra de amigo fiel e condutor seguro, acompanhando as nossas almas, até deixar nos braços o Criador, para amá-lo eternamente. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. A tua mão que fez o mar se abrir, a mesma mão que a Pedro levantou, a tua mão que expulsa todo o mal, a mesma mão que cura toda dor. Foi essa mão que fez a tempestade acalmar, a mesma mão pregada numa cruz por mim. Eu quero o poder das mãos de Deus pra me curar, tocando em mim pra me curar. As preciosas mãos do Deus que me salvou. O precioso sangue daquele que me amou. Eu quero o poder das mãos de Deus. Toque em mim para me curar, para me libertar. Tocando em mim para me curar. Toda depressão, toda tristeza, angústia e medo. As preciosas mãos do Deus que me salvou. O precioso sangue daquele que me amou. Levante a sua mão agora para a sua casa. Na autoridade do nome de Jesus, diante do Senhor Jesus, levante sua mão agora onde você estiver e proclame agora em nome de Jesus a bênção dele sobre a sua casa. E ordene em nome de Jesus que tudo que não vem dele seja retirado. Ordene na autoridade que o Senhor te dá sobre a sua casa, sobre os enfermos, sobre a sua família, sobre os seus filhos. Vai proclamando em nome de Jesus, Senhor, na autoridade do teu nome, pela autoridade de tuas mãos santas, Senhor. Levanta tuas mãos santas agora sobre a minha casa, sobre o meu leito conjugal, Jesus, sobre a minha vida, sobre o meu casamento, sobre o meu marido, sobre os meus filhos, sobre essa enfermidade, Senhor, que alcança a minha família, sobre a enfermidade que toca agora na minha mãe, sobre a enfermidade agora que toca, Senhor, o meu avô, a minha avó. Vai dizendo para Jesus agora, vai levantando as suas mãos com autoridade e vai pedindo ao Senhor que com as mãos dele chagadas ele possa tocar agora. Peça que o Senhor venha tocar com as mãos chagadas a mente da sua filha, os pensamentos da sua filha, o comportamento dos seus filhos. Peça que venha tocar agora na afetividade do seu marido, nos desejos, nas vontades, na vida profissional do seu marido, na sua vida profissional. Peça ao Senhor agora que em nome dele as curas sejam realizadas, as libertações sejam alcançadas. Peça ao Senhor agora em nome de Jesus, nós ordenamos que tudo aquilo que não vem de Deus seja retirado. Todas as forças espirituais opressoras, obsessoras, retaliadoras, nós repreendemos em nome de Jesus. Nós repreendemos toda forma de presença espiritual do mal. Nós repreendemos toda obsessão na mente, todo pensamento fixo, todo pensamento de morte, todo pensamento de ódio, de revolta, de vingança. Nós repreendemos toda obsessão, toda opressão, toda vexação, toda contaminação.
Nós repreendemos em nome de Jesus e proclamamos livre a nossa casa, livre a nossa família, livre os nossos bens, os nossos patrimônios, o nosso ambiente de trabalho. Nós pedimos ao Senhor Jesus que toque agora com as suas mãos chagadas toda a enfermidade, toda a situação de dor, todo o diagnóstico, tudo aquilo que se levanta contra a nossa família. Nós entregamos as reformas das nossas casas, nós entregamos os nossos empreendimentos, nós entregamos os nossos ambientes de trabalho e pedimos que o Senhor se manifeste, que Ele ponha em fuga tudo aquilo que se levanta para confundir. Todo espírito de confusão seja confundido em nome de Jesus. Todo espírito caçador seja repreendido em nome de Jesus. Todo espírito opressor seja agora retirado em nome de Jesus. Tudo aquilo que atormenta, todo terror noturno, toda insônia, toda perturbação durante o sono, nós somos livres em nome de Jesus. Levanta, Senhor, contra todo malefício. Levanta, Senhor, contra toda maldição. Levanta, Senhor, contra toda praga, contra todo rito, contra toda invocação de origem espiritual. Liberta, Senhor, tudo aquilo que não vem de Ti. Manifeste o Teu poder, Senhor, diante de tudo aquilo que confunde, Senhor, a nossa vida, a nossa família, tudo aquilo que adoece, que atormenta, todo peso, todo jugo espiritual seja retirado em nome do Senhor. Todo espírito que prende no vício, nós repreendemos em nome de Jesus. Todo espírito de contendas, de brigas, de confusão, de desentendimento, de irritação, de agitação, que gera inimizades, que gera brigas, seja retirado em nome de Jesus. Sela no Senhor com o poder do Teu sangue. Manifesta o Teu poder sobre a nossa vida. Cura os enfermos, liberta os oprimidos, levanta os caídos, traz alegria aos tristes. Eu quero, Senhor, o poder das mãos de Deus. Quero o poder das mãos de Deus. Tocando em mim para me curar. Tocando em mim para me curar. As preciosas mãos. As preciosas mãos do Deus que me O precioso sangue, o precioso sangue daquele que me amou. Nós vamos rezar o Salmo 90. Mas antes de rezar o Salmo 90, já imagina agora São Rafael, a entrada e a saída da sua casa. E nós pedimos que ele não permita nenhum mal de origem humano ou espiritual dentro da nossa casa. Que nada daquilo que não queira o nosso bem entre dentro da nossa casa. Que São Rafael levante com seu escudo protetor a entrada e a saída da nossa casa. Você que habita o amparo do Altíssimo e vive à sombra do Onipotente, diga: Javé, o meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus, eu confio em Ti. Ele livrará você do laço do caçador e da peste destruidora. Ele o cobrirá com suas penas e debaixo de suas asas você se refugiará. O braço dele é escudo e armadura, você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia, nem a epidemia que caminha nas trevas, nem a peste que devasta o meio-dia. Caiam 1.000 ao seu lado, 10.000 à sua direita, e a você nada atingirá. Basta que você olhe com seus próprios olhos para ver o salário dos injustos, porque você fez de Javé o seu refúgio e tomou o Altíssimo como defensor. A desgraça jamais o atingirá, e praga nenhuma vai chegar à sua tenda, pois ele ordenou os seus anjos que guardem você em seus caminhos. Eles o levarão nas mãos para que seu pé não tropece numa pedra. Você caminhará sobre cobras e víboras, pisará leões e dragões. Eu livrarei, porque a mim se apegou. Eu protegerei, pois conhece o meu nome. Ele me invocará e eu responderei. Na angústia estarei com ele. Eu livrarei, glorificarei, vou saciá-lo de longos dias. Ele farei ver a minha salvação.
Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome de Jesus Cristo, nosso Deus e Senhor, com a intercessão da Imaculada Virgem Maria, Mãe de Deus, de São Miguel Arcanjo, dos nossos santos de devoção, de São Padre Pio, dos santos apóstolos Pedro e Paulo e de todos os outros santos, apoiado na autoridade sagrada da Santa Igreja Católica, nós empreendemos com confiança as batalhas para afastar os ataques e as emboscadas do demônio. Levanta-se, Senhor, e sejam dispersos seus inimigos. Fujam diante dele aqueles que os odeiam. Desvanece como desvanece o fumo. Como se derrete a cera ao fogo, assim pereçam os pecadores diante da face de Deus. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o descendente de Davi. Venha a nós, Senhor, a vossa misericórdia, pois em vós nós esperamos. Nós te exorcizamos, espírito imundo, potência satânica, invasão do inimigo infernal, legião, reunião ou seita diabólica, em nome e pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, seja expulso da Igreja de Deus, das almas criadas à imagem de Deus e resgatada pelo precioso sangue do Divino Cordeiro. Desde este momento não te atrevas mais, pérfida serpente, a enganar o gênero humano, a perseguir a Igreja de Deus, sacudir e joelhar como trigos eleitos de Deus. Manda-te o Deus Altíssimo, ao qual na tua grande soberba presumes ainda ser semelhante. Ele que deseja que todos os homens se salvem e conheçam a verdade, manda-te o Deus Pai, manda-te o Deus Filho, manda-te o Deus Espírito Santo, manda-te o Cristo, o Verbo Eterno de Deus feito carne. Ele que é para a salvação de nossa progênie perdida por sua inveja, se humilhou e tornou obediente até a morte. Ele que edificou sua igreja sobre a pedra firme e prometeu que as portas do inferno não prevaleceriam jamais contra ela, querendo permanecer com ela todos os dias até o fim do mundo, manda-te o sinal sagrado da cruz e a virtude de todos os mistérios de nossa fé cristã. Manda-te a poderosa Mãe de Deus, a Virgem Maria, que desde o primeiro instante de sua Imaculada Conceição, pela sua humildade, esmagou a tua cabeça orgulhosa. Manda-te a fé dos santos apóstolos Pedro e Paulo e dos outros apóstolos. Manda-te o sangue dos mártires e a piedosa intercessão de todos os santos e santas. Então, dragão amaldiçoado e toda legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, pelo Deus que tanto amou o mundo e deu seu Filho único, para quem crê nele não pereça, mas tenha vida eterna. Cessa de enganar as criaturas humanas, cessa de derramar sobre elas o veneno da condenação eterna, cessa de danificar a igreja e armar laços à sua liberdade. Vai-te, Satanás, inventor e mestre de enganos, inimigo da salvação dos homens. Cede lugar a Cristo em quem não contraste nada de tuas obras. Cede lugar à igreja, na santa, católica, apostólica, que o próprio Cristo adquiriu com preço do teu sangue. Humilha-te sob a poderosa mão de Deus. Treme e foge a invocação feita por nós, do santo e terrível nome de Jesus, que faz tremer os infernos, a quem as virtudes dos céus, as potestades e as dominações estão submissas, a quem os querubins e serafins louvam sem cessar, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus dos Exércitos. Senhor, ouvi a minha oração e chegue a vós o meu clamor. Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. Céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Eis a cruz do Senhor, fugi potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o filho de Davi. O Senhor Jesus Cristo esteja junto de nós para nos defender, dentro de nós para nos conservar, à frente de nós para nos guiar, atrás de nós para nos guardar, sobre nós para nos abençoar. Ele que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Olha para Jesus agora.
Fixe nele o seu olhar. É Ele quem cura, é Ele quem liberta. É Ele que faz nova todas as coisas. É Ele que é capaz de mudar qualquer situação. Deus do céu, Deus da terra, Deus dos anjos, Deus dos arcanjos, Deus dos patriarcas, Deus dos profetas, Deus dos apóstolos, Deus dos mártires, Deus dos confessores, Deus das virgens, Deus que tendes o poder de dar a vida depois da morte, o repouso depois do trabalho, porque não há outro Deus senão vós, e não pode haver outro a não ser vós, o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, cujo reino não terá fim. Com humildade suplicamos que a vossa gloriosa majestade se digne nos livrar-nos poderosamente e guardar-nos sãos e salvos de todo poder, laço, mentira e malvadez dos espíritos infernais, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Olha para Jesus agora e nós vamos dizer isso três vezes. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Dignai-vos conceder à vossa igreja segurança e liberdade para vos servir. Nós os suplicamos, ouvi-nos, Senhor. Dignai-vos humilhar os inimigos da santa igreja. Nós os suplicamos, escutai-nos, Senhor. Visitai, Senhor, a casa onde estamos e afastai delas ciladas do inimigo. Habitem nela os vossos santos anjos e nos guardem em paz. E a vossa bênção esteja sempre conosco, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos abençoar a água, você que está com a água. Nós vamos pedir a bênção de Deus para você beber, para você aspergir sua casa. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos essa água, criatura vossa. Pedimos que venha sobre ela pela autoridade do teu santo nome, a vossa bênção. Enviai o vosso Espírito sobre essa água, dignai-vos abençoar, exorcizar e santificar essa água, para que ela se torne sacramental a serviço da salvação, da libertação dos vossos filhos. Aqueles que beberem sejam regenerados, Senhor, a saúde do corpo, da alma e do espírito. Que nenhum mal permaneça no ambiente onde for aspergido com essa água. Dignai-vos abençoar e exorcizar essa água em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Das emboscadas do demônio, livrai-nos, Senhor. Nós vamos pedir a bênção do Santíssimo Sacramento. Volte seu olhar para Jesus. Peça ao Senhor agora que alcance a sua necessidade. Peça ao Senhor por tudo aquilo que você traz hoje de necessidade diante dEle. Você, mulher que traz o desejo de ser mãe, coloque a mão no seu ventre para receber essa bênção como sinal de que toma posse, como sinal que você mostra para Jesus aquilo que você quer. Se você precisa da restauração do seu casamento, toque agora nessa aliança, no momento dessa bênção, e mostra para Jesus, fala com Ele. Se você precisa ser livre de depressão, de tristeza, de angústia, toque agora no seu coração e peça isso para o Senhor. Se você precisa ser livre na região dos seus pensamentos, na sua memória, na sua lembrança, nas situações do passado que ainda te acompanham, nas recordações, os pensamentos, coloque a mão na sua cabeça e mostra isso para Jesus. Aonde você quer que Ele te abençoe. Se você precisa da bênção do Senhor pelo seu trabalho, estenda as suas mãos e peça ao Senhor que Ele venha abençoar o trabalho de suas mãos. Coloca diante do Senhor agora a sua intenção, a necessidade. Se você precisa que essa bênção alcance agora o seu marido ou seus filhos, direcione as suas mãos agora no lugar onde eles estão agora e peça a bênção do Senhor, que essa bênção desça sobre cada um de nós. Nós pedimos pelas pessoas enfermas, nós pedimos por aqueles que trazem enfermidade, Jesus, aqueles que são internados agora neste momento, aqueles que contraíram, Jesus, o vírus, o coronavírus, tem misericórdia, Jesus, aqueles que são enfermos, que estão doentes, aqueles que trazem dores, Senhor, crise de ansiedade, nós te entregamos, todos aqueles, Senhor, que clamam agora pela tua graça, pelo teu poder, pela tua presença, vem sobre nós, Jesus, o teu poder, Jesus. Reze agora.
Deixe o Espírito Santo rezar em você. Você que ora em línguas, põe autoridade na sua voz agora. Sem medos, sem medos. Deixa o Senhor escutar o teu clamor, a tua oração. Deixa o Espírito Santo que habita em você pedir por essa situação que você traz agora de necessidade, pelo seu casamento, pela sua casa, pelo seu empreendimento, pelos seus filhos, por aqueles que são enfermos. Vai falando o nome dele diante de Jesus. Você que reza o Espírito, deixa o próprio Espírito Santo rezar em você, clamar a Deus pela sua necessidade. Que desça sobre nós, sobre todas as intenções que trazemos, sobre a nossa vida, sobre a nossa casa, sobre a nossa família, a bênção, a proteção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu veneno. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Deus abençoe a Flávia Gonzaga, a Elma, Itabira, Claudinha Macieira, seu Júlio, a sua família, a Dalila Souza, o Alife Fernandes, a Geralda, a Claudinha Macieira, a Franciela Alencar, a Marta Mendes, a Renata Santos, o Felipe Bittencourt, a Tereza Silva, a Gabi, o seu Júlio, a Miriam Lara, o Felipe, a Valquíria, a Geralda, a Renata, Adir Martins. Deus abençoe, que tenhamos um dia abençoado, saúde e paz. Fica com Deus. Nada pode parar o poder de Deus. O poder de Deus. Ele pode chegar. Ele pode chegar aonde ele quiser. Aonde ele quiser. Nada pode parar. Nada pode parar o poder de Deus. O poder de Deus. Ele pode chegar. Ele pode chegar aonde ele quiser. Aonde ele quiser. Então